Salve, salve galera, Chef Danilo aqui na área para mais um vídeo com vocês. Já estamos aí no quarto episódio da série Ghost Recon. E é isso, só isso, e vamos lá. Pera aí, vamos ver isso aqui, personalização de personagem. Eu tô aqui de novo! Ah, é verdade, esqueci desse batolinha. Aperte triângulo na página de equipamento para personalizar seu personagem. Derrote pra... Desbloqueia elementos de... Tá, é isso. Nossa, vai, mano, ele deu um drift com o Tratan na minha frente. Nossa, olha esse XTzinho verde. Aham, vou muito de Tratan. Aham, não bate. Tá novinha a bicha, vai. Pera aí, primeiramente onde a gente vai? Deixa eu só me esconder aqui antes do Matheus. Pera aí, onde é que a gente vai? Ah, é, a gente tem que vir cá nessa missão aqui, ó. Ó, chill aí, vamos ouvir. Tá, a gente tem que interrogar um cara e ver quais informações que ele pode dar pra nós. Ó! Ô, Dog, olha aqui, peraí, olha isso aqui. Ah, XTzinho do grau, vamos! Ô, Dog. Oi, vamos, cachorro. Eu achei uma sniper nova, né? Uhum. Olha o tamanho dela aqui, ó. Nossa. Ô, vamos pra aqui, peraí. Derruba o helicóptero, viado. Um tiro você derruba o helicóptero. Ô, mano, eu comprei aquele bagulho lá, eu tenho que ver. Diz que tem missão nova com um avalanche, uns bagulho assim. Eu sei que eu ganhei um bagulho de flash lá novo, um trem assim, não sei o que é, não. Por que você tá indo pra aí, Dog? Porque nós tem que ir na missão, ué. Mas tem que encontrar a missão, sabe? Ah, é, a missão é lá pra trás, eu não sei. Ah, eu achei que era pra cá, só vai. Passar no riozinho aqui, ó. Mano, a XTzinha é como? A XTzinha do grau, mano. Tá verde a bicha tá como, cachorro? Ô, galera, eu quero que vocês deixem um comentário aqui abaixo falando se eu compro ou não o Season Pass. Que daí ele acaba liberando... Não, eu sei mais ou menos assim, que eu tava vendo. Libera pinturas novas pro tanque, essas motas aqui também, fica tudo de guerra. Esses jeep que a gente pega, fica de guerra também, fica muito da hora, mano. As armas, liberam as pinturas muito da hora pras armas. Ó, eu já tô aqui de... Já? Espera a XTzinha aqui do grau. A XTzinha do grau, cachorro. Muito bom. Não, você pode esperar eu aí, ó. Se começar essa bosta, eu meter tiro na sua bunda. Ah, nós sempre tá fazendo a mesma missão pra você. Desde o primeiro vídeo, a gente sempre tá fazendo a mesma missão pra você. Isso aqui pra lembro. Qual, carai? Pera! Ah, não sei, tá mandando ir aqui. Não, eu acho que a gente entrou aqui pra... Foi pra pegar os negócios. Aí agora a gente... Ó, localiza o capitão da unidade com um drone. Ah, não sei, tá mandando fazer, mano. Vamos fazer, tá ligado? Né? Você vai devagarinho ou como? Devagarinho. Tá, vai arrumando aí por enquanto que eu vou te atirando esses atiradores que eu tô com raiva hoje. Nur, mano, o cara deu uma patinada ali bonita, menino. Tá proibido nada, rapaz. Eu mando essa porra. Sai do meio, Matheus. Hã? Olha isso, galera. Isso que é jogo, hein? Alvo número 5. Eita, porra, cara, aqui, velho.
Ponto de habilidade adquirido. Ah, cachorro, lógico. Mano, eu lembro que nós já fez isso aqui, mano. Mas tá mandando fazer no mapa de novo, velho. Vamos fazer. Oi, o cara bem aqui, você não marca não, Matheus. Ó, cara bugado da porra. Ó, tem um cara aqui dentro. Isso, obrigado por alertar, Matheus. Fudeu. E aí, vai libertar o Ah, liberta, foda-se. Você disse que essa sniper sua derruba até helicóptero, né? Então pronto. Desgraça. Ele falou desgraça, não, falou muito agradecido. Desculpa aí, galera. Do nada eu meto um desgraça, mano. O que que eu falei? Tô fazendo da minha vida, mano. Mano, eu lembro que a gente interrogou esse cara, não já mesmo? Eu acho que não. Nós já veio aqui, já marcou isso aqui tudo, ué, mas tá mandando fazer, mano. As outras missões que nós já fez não tá, mano. Ah, você vacilo, sério mesmo. Eu falei pra não soltar esse rebelde. Por quê, cara? O que você tem contra eles? Me fala. Ah, então tá. Já vou interrogar esse cara aqui logo. Pera aí, vamos ver a história aqui. Ah, bate! Eu acho que não salvou, mano, o jogo, não sei. Ó, se não salvou, eu não sei, mas quem tá vindo gente atrás tá vindo. Intervalo isso aí, ele tá dentro do copo, ele vem embora. Pera aí. Aí, pronto, né? Já estamos quase chegando na Yuri El Polito, galera. Bom, eu não sei você, mas eu tenho que marcar uns bagulho aqui. Pegar um estojo de arma que tá bem ali. Mano, a patrulha da unidade tá duas cervejas, duas. Só pra você, mano, porque pra mim não tá não, hein? Falar mesmo, hein? Não é querendo tirar nem nada não, mas é isso aí. Vai, eu vou pegar o documento aqui. Mano, eu lembro que nós já fez isso aqui, eu acho que não gravou, velho, mas... De boa. Documento adquirido. Bom, cadê você? Cadê você? É... Olha pro céu. Tá, pode descer aí pra pegar nós. E já vamos pra outra missão. É, tem um, a gente tem que roubar um carro do cara lá pra analisar o GPS do carro. Vai, vamos roubar lá. Vai, vamos logo. Não tenta trocar tiro não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! É pra esquerda aí. Mano, não tem como o cara ficar desse jeito na vida real. Não tem mesmo. Acho que tem. Não, pelo menos se fosse eu, cagava nas calças. Eu juro pra você. Não, é sério mesmo. Tô falando sério, né? Querendo nem zoar nada, não. Eu juro pra você, mano. O Boga trancava, mano. Eu juro pra você. Passava ali. Falava ele por lá. Não, eu vou ficar longe pra caralho, mano. Que o cara aqui é paraquedista. Aqui, ó, tem que cair no meio da selva mesmo.
Olha, mano, os caras estão desmatando as árvores. Acho que é por isso, mano, que eles vêm combater isso. É ambiental. Mas é o governo americano, mano. Não é isso que manda nessa. Mas é isso mesmo, cara. O que você tá reclamando? Ó, que a gente não pode ser. Né? Ô, oh, e aí, ajuda a marcar aí ou você tá difícil? Porra. O João também. Aqui, pá. Ah, mas isso sempre foi isso. Aí sempre foi um lixo, né? Mano, a gente vai mandar um chão daqui. Ah, acho melhor não. Acho melhor não, hein? Depois você morre aí, aí eu não tenho tempo pra te salvar, velho. Ah, eu morri, eu morro. Lógico. Ô galera, no final desse mês já vai sair o Call of Duty WW2, hein? Já vou estar até marcando aí pra... Sair ele, eu já vou iniciar uma live, mano. Aí a live vai ser até... Que eu pretendo, né? Vai que dá alguma merda, né? Vai saber. Ô, merda. Aê, mano. Você ficou aonde pra ficar de sniper? Você tá... Ah, tô ligado onde você tá. Eu acho que eu vou subir aí também, hein? Vai, eu vou subir aí também. Tá aí, eu também vou. Não é só porque você tá com a sniper melhor que você é o melhor sniper do jogo. Mano, olha como é a minha sniper, viado. Você viu que a sniper é melhor. Pera aí, vai. Calma aí, cachorro. Calma aí, espera o papai. Mano, não dá pra ver ninguém aqui, viado. Então. Não, vai ter que ligar o puxo. Nossa, você é um baitola, hein? Se não fosse eu, olha. Se não fosse eu, mano. Não, deixa. Ah, vou tirar essa porra de silenciador, não faz barulho. Então vai, se já quer pra fazer barulho, você fazer barulho. Ó. Plau! Ai, ali embaixo, ali! É, se esconde, cachorro. Mas tem alguém pra tirar, cara? Não tem pra tirar. Usa a granada, cuzão! Hã? Que susto, velho! Nem granada tinha aqui. Ah, é aquele cachorro ali, ó, que tá acertando aí pra caralho. Que cachorro? Ah, sério isso, mano? Eu tenho que achar um bagulho pra estender. A granada. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ô, disse que eu comprei o bagulho lá, mano. Disse... Estão dizendo que eu tô com bagulho novo. Ah, seus putito. Aqui, ó. Vamos liberar os bagulho ali, ó. É, aí. Já liberei. Já liberei, mas parece que não tem nada ali. Só tem um. Um não ajuda porra nenhuma. Ô, você tá... Eu só mandei um pra morrer. Então. Véi, diz que tem como chamar reforço, mas como que é que faz? Eu não sei direito. Já. Aperta R1 e põe pra baixo. Ah, isso aqui é granada, caralho. R1. Qual que nós põe aqui? Ah, tem um morteiro. Ah, missão fracassada. Por quê? Será que foi a granada que eu taquei, mano? Nossa, você tá com a granada, viado. Ah, você tá desesperado. Nossa, desesperado. Tomando. Muito ruim, velho. Você explodiu o carro, velho. Aí eu sabia que ele tava vindo. Oh, não, mas peraí. O que eu quero falar? Ah, quanto tempo de vídeo? 14. Ah, é, tá debaixo de fogo. Mano, eu tô tentando subir nesse lado aí, velho.
Nesse pilarzão aí, não só mostra todo mundo ali, filho. Não, pode deixar que eu suba, eu faço esse favor pra você. Ah, tá bom, então vou descer. Não, meu carinha tá cansado, não vale. Ih, não tem como. Ah, é ali, ó. Sai daí. Não tem como. Não tem como. Ah, toma no ramo. Mano, tem um cara cantando por aqui, velho. Vai, vamos de metralhadora, vai. Mas devagarinho. Devagarinho ou na fissura do caralho? Não, devagar assim, mas não, atirando, sem isso. O carro vazado, amor. Tá, mas o carro tá ali, ó. Ó. Aí, ó, já me viram. Também. Aham. Pera aí que eu gosto de fazer barulho, pera aí. Você vai ficar. Vai. Ô, mas tinha suprimento pra nós pegar aqui, mano. Foda-se. É, foda-se, né? Não, pode voltar. Pode voltar. Ah, não, deixa, depois eu faço isso em off. Galera, eu vou estar pegando esses bagulho tudo em off. Não, porque ali tem medalha pra aumentar o bagulho. Eu vou estar pegando esses bagulho depois tudo em off, galera. Ó. Oh. As camisinhas. Os... É, pior que é verdade, mano. O cara falando aqui, ó. Você põe roda cromada, carro todo, carro estiloso, roupa estilosa, mas a sua é a mesma. Tudo de barro. De que adianta? Se fosse eu, andava de Hilux aqui, né? Que é uma coisa diferente. Ou você explodir... Se explodir esse carro, eu te bato, mano. Nossa, o piloto ruim, pelo amor de Deus. Me lembre de não deixar você dirigir na próxima. Tá, Xiu, vamos ver a história. Porra! Mano, eu tenho 7 pontos de habilidade. Ó. Ó, você ouviu, né? Você não deixa eu ouvir direito, mas ó. A mulherzinha agora descobriu onde está localizado. Pera aí. Ela falou que não importa como, mas falou que ele quer que sofra, tá? E ela também falou que... Ou seja, não quer saber como, quer que esse termine morto. Então tá, seu pedido é uma ordem, bebê. Bebê. Granola. Granola. Essa mira PKS, eu não tô achando ela muito boa não, mano. Mano, tá falando que eu tenho um bagulho novo aqui, velho. Aonde? Ah, editar aparência, acessórios. Ah, acho que isso aqui foi o bagulho que eu comprei, ó. É o Pets. Aqui, ó. Tá falando que... Ah, sério, que Pets é isso aqui, mano? A tomar no rabo, velho. Você comprou um Pets? É aquele... Por que você não me falou? Porque eu falei, ô, você sabe o que é Pets, Matheus? Eu falei ainda. Ah, mas veio, não, mas não veio só isso aqui não, Veio uma missão nova e veio... E veio umas granadas também, parece. Vai, vamos.
Vamos lá acabar com a raça desses. Yuri é o Polito aí. Ô, mano, e falar em Yuri é o Polito, tem um cara no Snap que chama Wellington Polito. Tem também? Passar o Matheus é no grau, rapaz. Vai tentar no grau. Ó, oh, no grau! Essa motinha aí toma pau pra mim, filho. Toma mesmo. Gente, assiste meu vídeo aí, jogando grau, o pipi lá na foto. Vai sair amanhã nesse vídeo. Então, tá. É. Que voltarem no tempo? Seu vídeo sai amanhã. Esse aqui? Não, esse sai. Esse sai. Ou vez. Não, deixa pra lá, depois te explico. Mas então, quem não assistiu o The Crew? Deixa eu ver se esse aqui vai ser semana que vem. O quê? Esse aqui vai ser semana que vem. Então, sexta-feira. E o The Crew sai sábado. Hã? O The Crew sai sábado. E esse aqui sai quando? Sexta. Amanhã. Ou seja, The Crew sai amanhã. Você vai ver, The Crew sai amanhã. Entenda comigo, The Crew sai amanhã. Amanhã é tudo. Oh, meu Deus, você nem. Você é lerdo, né? Você é lerdo. Depois te explico, vai. Cara, lerdo. Mano, dois churros não pica, mas ele tem muito. A física dele é muito boa, mano. Pra dirigir, assim, mais ou menos. Não, eu falo a física mesmo, ele é muito boa. Você não tem que atravessar essas coisas. Pudendo, na roda. Ô, isso aqui não sobe também, não, né? Relaxa, vamos. Mano, a XTzinha do Grai, como, cachorro? Vai, viado. Tá mudado na cota do cara. Tá porra. Ok. Vamos acabar com a raça desse Yuri é o Polito aí agora, rapaz. Que eu sou bravo. Tem que achar que é o Yuri que é o Polito. Não sei. Porque eu sei que é um homem ou uma mulher. Olha uma ovelha ali. Eu sei que é um homem ou uma mulher. Ou a gente devia ter vindo de ele. Ah, não sei. Acho que é o Polito. Acho que é. Chegamos aqui. Ô, véi, será que tem ninguém aqui não, mano? Olha, é pra ficar atento. Mano, tá infestado de caramba. Calma, uma casa. É uma casa. Você já fez isso aqui, baita. Tá, é. Ué, não tem ninguém aqui, mas tá falando que tá cheio, viado. Vai, vem logo. Eu já vou invadir, você tá demorando demais. Não. Mano, ele não vai rampar aquilo ali. Ele não vai. Mentira que ele rampou. De caminhão aí, não me atropela. Pera aí que eu tô abrindo aqui. Ó, no 3, hein. Ah, você já fez. Espera aí, eu quero ver a casa. Eu quero ver o pai que é uma casa que eu posso comprar no jogo, né? Olha, tá bonitinho, mano. Ah, é, pera aí. Ah, tô de supressor, eu vou de metralhadora, né, cara? Pera aí que tem um bagulho pra marcar que deve estar debaixo dessas escadas aqui. Quer ver que tá aqui mesmo? Aqui, ó, ele aqui. Pronto. Vem com o drone aqui, vem ver o Yuriel. Pra onde está? Aqui. Ah, tá aqui. Tá vendo o drone aqui? Olha, pera aí, tio, vamos ouvir. Olha, mano, os caras matando, mata sem dó, velho. Olha a gordinha!
Vai, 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 logo, porque ele mata ele, caralho. Ah, é, vai, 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 vai. Mas tem isso? É, é, eu acho que tem. Já, já, já. Olha, meu amigo. Não, pior que eu acho que não, porque... Olha, mano, ela tá de vestido preto, olha. Bonita. Delícia. Vai, vai. Calma, calma aí, né? E aí, seu explosão? Estamos com... Eu sei que o bagulho é pra matar ela, fi. Sem dó. Oh, ela pegou uma minigun. Tá doida, tia? Tá doida? Tá doida? Tá doida, fi? O outro fugiu lá pra baixo, o outro fugiu lá pra baixo. É, vai, vai em pé aí, seu Tom, então. Morre, cai, cai. Nossa, ele tá me ligando, dá. É por isso que eu falei, vai, eu tentei rushar que nem o C. Baitola. Quase que eu morri, eu tô quase morto, mano. Uma bala eu morro. Quer saber? Eu sou meio doidão mesmo. Cuidado, só tem ele aí embaixo. Nossa, eu vou morrer, mano. Vai, vai, vai. Tem ele. É, só tem ele, hã? É sério, tem ele agora. Ah, não, tem dois, dois. Ah, dá, eu vou botar. Ah, pô. Ó, agora só tem ele. Me salva aqui, Cris. Que te salva o quê, rapaz? Morri. Você morreu, velho. Eu te cadê você? Ah, você nasceu. Eu vi aqui, eu vi. Pera aí, pera aí, vamos ver a mulher. Ó. Bom, a gente já fez o primeiro. Agora tem que ir pra esse velhinho aqui, o certo, eu acho. Você neutralizou um bucho. Derrote os outros buchos para... chegar aos líderes de operações. E então eu, Asuênio, acesse uma visão do cartão. Tá. Escolha seu próximo alvo. Prosseguir. Bom, é. Mas vamos ver esse vídeo aqui. Quanto tempo de vídeo já tem aí? 27 minutos. Pera aí, vamos ver aqui a minha história. Pera aí. O cara pegou e falou assim: ele tava ocupado demais indo na internet atrás de buceta. Lê aí o negócio, é só apertar X aí e ver a história. Bom, é isso, galera. Acabamos aqui. Apareceu X bem ali no canto, você não viu, não, carai? Fazer pra ver a história? Aqui, eu vou pôr. Você acha que eu ponho esse lança-granada? Você é bom? Ah, eu vou botar. Eu vou pôr então. Pois. Vamos ver aqui. Vamos aumentar o físico dele? Não dá. Vamos pegar um item novo aqui. Vamos pegar a mina. Ah, vamos pegar essa mina então. Bom, é isso, galera. Acabamos aí com o Yuri e o Alpolito. Agora, eu vou fazer isso aqui em off. Vou pegar esses negócios aqui que é a ponto de habilidade em off. E. O próximo qual que é? Parece que é esse aqui, o Barvechos. Ou é esse aqui, o... negócio, qualquer um aí que for aí, que o jogo mandar, ou nós procura aí, é nóis e foda-se. Bom, é isso, galera. Deixa aquele like maroto, se inscreve aí no canal pra essa série continuar. É nóis, valeu e foi.